Muito bem, e nesse vídeo eu quero falar a respeito aqui da manutenção que aconteceu no Langrisser Mobile. Vou direto para a aba de eventos e no blog eu postei lá a nossa planilha, onde eu atualizo sobre as manutenções que acontecem no servidor chinês também. E o que eu fiz, eu adicionei um pequeno asterisco na frente de toda a linha vermelha. As linhas vermelhas são coisas que estavam previstas para vir naquele dia e não vieram. Esse asterisco, ele significa que em algum momento depois veio, sabe? Tipo uma semana depois, uma semana depois ou 2 semanas depois, tá? No caso de hoje, a manutenção ela veio um pouco diferente. Algumas coisas que estavam previstas para a semana passada vieram hoje. E houve uma mudança, eu acho que é aqui que dá para ver. Não é. Deixa eu ver aqui. Bom, tá em algum lugar, a gente vai encontrar em algum momento. Mas aqui está o coração SP por joias. É um prêmio bem interessante. É aleatório. Às vezes você pega da lista mais de baixo, às vezes pega da lista do meio. Mas é sempre bom que, se caso você queira muito essa parte do coração, que você tenha o total aqui, tá? E a pior coisa que pode acontecer é você zerar as suas joias e não conseguir aqui essa premiação máxima. Várias vezes comigo, ela sempre veio por último. Eu acho que eu peguei 2 vezes aqui, esse prêmio aqui. E sempre veio por último. Acho que só na segunda vez ficou faltando tipo uma coisinha aqui, sabe? Tipo aqui do lado. Temos aqui o banner Langrisser 1, 2 e 3. Nós veremos esse banner lá. E tem também este outro banner do Omega com a Wandering Duelist. Bem interessante tudo isso. Houve também a chegada aqui do evento Endless Voyage. Chegou hoje, ontem, na verdade, né? Dia 9. Vai até aí o mês de março. É um evento bem legal para você poder participar. E aqui, eu encontrei aqui a parte que estava falando a respeito. Para ontem estava previsto a chegada do Aniki aberto, liberado, todos os Anikis liberados, tipo, todos os dias. Eles trouxeram pra gente aqui, este aqui, ó, Way of the Warrior, liberado todos os dias. Você pode escolher qualquer um desses aqui. Normalmente esse aqui fica aberto um tempo, depois abre aquele outro. Durante esse evento, você vai poder jogar qualquer um desses aqui todos os dias. A maior diferença que faz é na quantidade que você vai conseguir adquirir pela semana. Estes são os banners, eu já coloquei aqui 2 bonecos. Tem como rodar 10 aqui? Não tem. Eu vou juntar um pouquinho mais, rodar uma vez então só, né? Para dizer que não tentei. Fazer aqui o movimento, eu acho que não vai dar muito certo. Este banner ele permanece por 2 semanas. Tem também este aqui, ó, que nós mencionamos, o Omega e a Wandering Duelist. Vamos ver os bonequinhos aqui. Essa aqui é bem legal, essa personagem. Tem o Omega também. Também é um banner de 14 dias aqui no caso. Mas eu acho que o principal destaque vai para a skin. Essa skin ela é nova, ela foi lançada nos 2 servidores, tanto aqui como na China também. Eu não sei quanto aos outros servidores, né? Taiwan, Japão, eu desconheço a respeito deles. Mas está dessa forma aqui, é essa skin para essa personagem. Olha só. Ficou bem legal. E essa aqui também, Iron Blood Commander. É o Iron Chancellor, como a gente conhece. 188 pontos. Você vai precisar de um ticket para poder pegar essa skin, as 2. E vieram as outras skins aqui também, para comemorar toda essa parte do Valentine's Day. A gente tem aqui uma para Chris, uma para Helena, Cecil White, Shelfaniel. E as demais eu peguei já em outros momentos no passado, né? Aqui Varna, Rachel e Almeida. O legal é que dessa vez eles trouxeram 2 pacotes, você pode pegar tanto esse aqui, ó, que normalmente é esse que a gente pega quando vem skin. Mas tem um outro aqui embaixo também. Deixa eu ver onde é que ele tá. Não, são 3, na verdade, tem esse aqui também. Mas tem um outro que eu tinha visto. Este aqui, ó. Esse aqui é bem interessante, ele tá por um valor bem menor. E também traz skin vouchers com ele. E traz também uma quantidade legal aqui de joias. Em quantidade, dá pra pegar quantos desse aqui? Deixa eu ver. 2. Vai pegar 2 desses aqui. Eu não sei o que eu vou fazer, né? Eu queria pegar pelo menos 1 desses 2 aqui. Eu vou ver aí como que se segue as coisas ao longo dos dias. Indo pro servidor chinês, vou comentar rapidamente o que aconteceu lá. Manutenção seria a última de junho. Seria o último dia de junho, a 4ª semana. Essas skins elas vieram, skins Valentine, com a adição também da skin do Lanford e do Altemiller.
E também acho que aquela da Patsir. Da Patsir veio também. Houveram a chegada de 4 banners de 2 personagens. Tem o Crimson King com a Duelist, Rainforest e Shilinka, Vincent e Lúcia, Tiaris e Dehart. São banners de 2, então você não tem garantia que vai poder pegar. Sabe, tipo um bonequinho ali. Caso você já tenha os demais. E eles mostraram uma outra moeda, porque quando você vê aqui, ó, Exchange, você vê que você pode trocar por essa essência, Space Time Essence. Você pode trocar aqui, ó, 50 desse aqui, mais a essência, você pega 50 desse outro cristal. Isso aqui é um jeito que as pessoas usam às vezes para poder pegar 6 estrelas dentro do jogo. Mas no caso veio um para recrutamento. É uma moeda diferente, acho que chama CP, tá escrito CP aqui na frente. E ao invés de você ganhar 50, você entrega 50 mais essa CP e você troca por aqui 60. E isso faz diferença grande, porque 60, se eu não me engano, é o que você precisa para poder fazer a invocação de um bonequinho SSR. Vamos tirar essa dúvida? Isso mesmo, ó. Bonequinhos SSR, você precisa de 60 fragmentos, então é bem interessante, né? Inclusive, olha aqui, não veio Landius, nem teve Luna, mas teve aqui Liobeck, o novo herói que tá fazendo parte do Rooster aqui. Só de pirraça vou transformar esse cara aqui numa máquina de guerra. Brincadeira, ele deve ser um personagem forte, vou dar uma olhada depois. Nem melhorei o level dele ainda. E no mais é isso, foi isso que aconteceu em ambos os servidores. Você deu um like se você gostou desse vídeo, você deu um dislike se você não gostou. E a gente se vê no próximo episódio.